Mágica e teatro em um só lugar. Maurício de Souza faz parceria com Thalita Rebouças. Tem também exposição sobre beijos e as estreias cinematográficas. Para os cinéfilos de plantão, o A Dica É separou algumas sugestões. Para os amantes de ficção científica, Elysium, o longa marca a estreia de Wagner Moura no cinema norte-americano. Max, personagem interpretado por Matt Damon, é a única esperança de estabelecer a igualdade entre o planeta Terra, que se tornou uma grande favela, e Elysium, estação espacial onde os ricos vivem. Para aqueles que preferem assistir a uma comédia, a dica é As Bem Armadas. Sandra Bullock é a arrogante Sarah Ashburn, uma agente do FBI que se junta a Shannon Mullins, uma policial de Boston de pavio curto, para tentar prender um poderoso traficante russo. Now, the hardest thing they'll have to do is work together. We need this. I'm a trained interviewer. Or we could go in and beat him with a phone book. You just need to be patient. Os filmes estreiam na sexta, dia 20 de setembro. Quando você era criança, costumava ler Turma da Mônica? E durante a adolescência, você leu algum livro da coleção Fala Sério? Então saiba que Thalita Rebouças e Maurício de Souza se juntaram no livro Ela Disse, Ele Disse, O Namoro. A obra traz os personagens Léo e Rosa, cada um com a própria visão do romance, mostrando que amar e concordar nem sempre são sinônimos. A Turma da Mônica Jovem também está no livro, comentando as cenas do cotidiano de casais de namorados. Comediante, ator ou mágico? Todos os múltiplos talentos de Gabriel Louchar em stand-up comedy. O espetáculo mistura números de mágica com textos de humor, incluindo recursos dramáticos e a interatividade com o público. Aí do outro lado eu faço, se liga, Zé, porque aqui eu tenho quatro. Não tem, não tô vendo, não podia, né? Tem três desse lado. Abre a mão pra eu ver. Abre a mão? Muito bem. Faço assim e mostro que eu tenho quatro pontos. Aí por último eu falo, se liga, meu amigo, porque do outro lado eu tenho cinco e seis pontos verdes. Como é que pode? Está em cartaz no Teatro das Artes, sextas e sábados, às 11 horas da noite. Beijos em exposição. O artista plástico gaúcho, radicado em Portugal, Renato Rodner, apresenta cerca de 25 obras retratando os variados significados dos beijos. Revolução dos Beijos já passou por vários países e agora está no Centro Cultural Correios, de terça-feira a domingo, de meio-dia às 7 horas da noite. Conhecidos pelas músicas Homem Primata e Polícia, a banda Titãs comemora 30 anos de carreira em grande estilo. O show acontece dia 20 de setembro a partir das 9 horas da noite em Fortaleza. A peça A Minha Primeira Vez está em cartaz no Teatro Amil em Campinas. O espetáculo mostra depoimentos reais de internautas sobre a primeira experiência sexual, com situações picantes e engraçadas, interpretadas por jovens atores. Até o gatíssimo tio! De uma de nossas colegas aparecer na festa pra levá-la pra casa. Oi! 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 Você viu a Patrícia por aí? Não, mas eu posso procurar ela pra você. 150 máscaras caracterizam a identidade dos brasileiros na exposição Brasil, mostra tua cara. A mostra está em exibição no CCBB de Brasília de terça a domingo. Chegamos ao fim do A Dica É. E você continua conectado com a gente através das redes sociais da TV Uva. Tchau e até o próximo programa. A obra traz os personagens Léo e Rosa, cada um com a própria visão do romance. Como é que pode? Está no em cartaz. Eu gaguejei. Revolução dos Beijos já passou por vários... Cada um com a própria... Como é que pode estar no Teatro das... Eu errei. Aí fica enrolado. A periferia, assim. A Mariana é periferia. Visão periférica, sei lá. Não tem nada pra pagar de pirata aqui.